pessoas maravilhosas e abençoadas. Eu sou a Lilian Cerato do canal Eu Sou Abençoada e sejam muito bem-vindos. Agora vamos fazer as 108 repetições do Ho'oponopono abençoado para Victória abençoada. Amado anjo guardião e todos os seres de luz que orientam os meus caminhos nessa jornada, peço proteção para essa prática, que é uma excelente contribuição para a minha vida e meu ser neste momento, e desde já agradeço e me abençoo profundamente. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vitória abençoada,
eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada,
eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada,
eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Victória abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Gratidão a todos e uma boa evolução.